Esporte, eu sou Guilherme Andrade. Eu sou Fabio Baiano. A partir do dia 9 de abril, esse cenário será o ponto de encontro do esporte regional. Com convidados para lá especiais. E para você não perder nada, se inscreva no canal e aperte o sininho. Esporte 73, o esporte regional se encontra aqui. Esporte 73.